Fala pessoal, tudo bom? Pinch aqui, vamos para o teste comparativo de fotos Redmi Note 9S e Realme GT S20 FE. O objetivo aqui não é nem considerar esse aparelho ruim, nem considerar algum outro muito superior. O objetivo é fazer você ver se os resultados que ele consegue obter já são suficientes para você. O ideal seria que você conseguisse visualizar com facilidade que ele supera o Redmi Note 9S e talvez que ele consiga se aproximar em alguns momentos do S20 FE ou até você achar melhor do que o S20 FE em algumas fotos. Tá muito bom. Lembrando que esse não é um aparelho gamer, ele não faz parte de uma linha gamer, como por exemplo o Lenovo Legion, Asus ROG, Nubia Red Magic, Black Shark da Xiaomi. Esse é um GT, é um aparelho focado em velocidade. O que a Realme quis passar foi a ideia de que é realmente um flagship killer e não um smartphone para games. Então, a gente não pode considerar esse aparelho nem avaliar ele como um aparelho gamer que esquece completamente as câmeras. A gente espera algum resultado sim das câmeras dele nas fotos. A gente tem outra questão interessante de observar: quantidade de megapixel. Para muita gente parece influenciar, mas nos testes dá para ver às vezes que não influencia absolutamente nada. 48, 64, 12. Será que necessariamente essa aqui vai ser bem pior do que as outras e essa vai ser a melhor? Outro ponto importante: a câmera frontal do S20 FE eu critiquei na análise honesta. Então eu não espero que a câmera frontal dele seja melhor do que a de nenhum desses dois. É uma câmera razoável apenas, e eu falei na análise que eu esperava que a Samsung tivesse colocado uma câmera de 10 megapixels aqui com autofoco, seria melhor. Então provavelmente eu vou gostar mais da frontal de um desses dois do que do S20 FE, ou vai empatar. Fotos noturnas também, quando eu fiz o comparativo, eu achei que o S20 FE não foi tão bem quanto a gente gostaria que ele fosse. Já teve atualização de sistema dele e ainda assim eu acho que ele em fotos noturnas deixa a desejar. Não que seja ruim, mas eu acho que ele poderia ser melhor. Esses dois aqui estão na categoria que eu considero intermediários de fotografia, mas mesmo sendo intermediário, tem uma diferença que eu espero que você consiga visualizar aí nas fotos. Mesmo não tendo estabilização ótica, o Realme GT tem um processador muito forte. Isso ajuda tanto na inteligência artificial para detecção de cenas, quanto no pós-processamento de imagem para controle de cores, redução de ruído em fotos. Então isso pode ajudar bastante o desempenho dele. Mas eu vou deixar de conversa e vejam aí vocês as fotos. Eu não vou fazer depois uma avaliação de cada uma delas. Eu vou deixar nessa ordem mesmo. E aí você vai dizer se a foto que o Realme GT tirou já é satisfatório para você. Esse é um aparelho caro. Sendo um aparelho caro e tendo todo o desempenho que ele tem, o que você esperava da câmera dele? É isso aqui que ele apresentou? Você esperava mais? Esperava até menos e te surpreendeu? Porque eu critiquei bastante a câmera dele nos vídeos por não ter estabilização, não foi? Mas em fotos, quando a estabilização eletrônica atua, muitas vezes é suficiente para tirar boas fotos. De dia, com certeza. De noite, às vezes, quando o processador ajuda, dá para tirar até fotos noturnas interessantes com alguns aparelhos. Então vamos ver como é que ele se sai. E você me conta aí nos comentários o que você achou do Realme GT. Será que ele vai te decepcionar tanto como você esperava, em função do que eu falei dos microfones serem ruins e da falta de estabilização aqui, da questão do foco dele também? Será que para fotos é tão ruim assim? Eu espero te surpreender, tanto positiva quanto negativamente. Vambora!
E aí, pessoal, o que vocês acharam do comparativo? Eu achei que ele não decepciona e também não impressiona, o que tá bom. Para o conjunto, eu achava que ia ser pior nas câmeras. Não foi tão ruim quanto eu esperava nas fotos, como eu falei mal nos vídeos. Nos vídeos, aí eu realmente acho que não vale a pena você pegar esse aparelho aqui. Talvez pegar um Poco F3, por exemplo, que você já está achando aí na faixa dos R$ 1.700, você consiga tanto jogar quanto tirar fotos, acredito que melhores do que esse aparelho aqui. Mas queria saber aí seu comentário. E a galera muitas vezes agradece pelo conteúdo dos vídeos, mas esquece que as coisas só conseguem chegar no canal para a gente poder fazer os testes graças à ajuda de vocês e das rifas. Essa rifa desse aparelho aqui, ele só chegou ao canal através de uma rifa, ela já está encerrada. Agora eu só vou sortear ele, mas está rolando uma rifa de um roteador da Confest, que eu vou deixar o link aí na descrição para você poder olhar os números livres e participar, bem baratinha, a R$ 4. E aqui em cima eu vou deixar um card do vídeo da rifa do Confest para você poder assistir e saber como participar. Um abração, quero saber a opinião de vocês aí nos comentários. Tchau, tchau!